Fala galerinha, como é que vocês estão? Tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. E nesse vídeo aqui temos uma participação mais do que especial da Lilica, a vira-latinha que eu resgatei há poucos dias atrás. Eu vou fazer agora com ela um treino de obediência básica, o segundo ou terceiro treino que eu tô fazendo com ela. Ela tá iniciando agora na obediência básica. Eu vou passar todo o treino aqui pra vocês. Como é que a gente inicia na obediência básica de um cachorro, principalmente um cachorro adulto, né? Ela que já tem os seus um ano e pouco. Bernardo, como é que você sabe que ela tem um ano e pouco? É pela dentição, né? Ela já tem todos os dentes definitivos, tem um pouquinho de tártaro, então tem entre um ano e 2 anos, provavelmente, né? Vem, Liliquinha, aqui vem. Então eu vou mostrar todo esse. Senta, muito bom. Então eu vou mostrar todo o treino de obediência básica para vocês e é isso, roda a vinheta, editor. É muito importante que você, independente da idade do seu cachorro, né, seu cachorro é filhote, seu cachorro é adulto, você treine obediência básica com ele, né? Comandos de obediência básica são fundamentais para você aprender a se comunicar com o seu cachorro, para você estabelecer uma relação de respeito com ele. Por exemplo, Lilica está fazendo alguma coisa que ela não pode fazer agora. Eu falo não para ela, ela sai, ela para de fazer o que ela está querendo fazer, né? Então, tudo isso é treinado, né? A gente treina obediência básica para ter uma boa relação com os nossos cães, mais qualidade de vida com eles. E eu vou passar todo o treino de obediência básica, os comandos mais importantes que eu estou treinando com ela, eu vou passar agora aqui para vocês. Mas antes disso, a única coisa que eu vou te pedir, eu e a Lilica aqui, é para você deixar o seu like. Você tem que deixar o seu like no vídeo para o YouTube entender que isso aqui é um vídeo relevante e recomendar esse vídeo para mais pessoas, tá? Também não se esquece de se inscrever no canal. Você se inscrevendo no canal, você vai estar sempre recebendo os meus vídeos de adestramento em que eu mostro tudo na prática para te ajudar a resolver os problemas do seu cachorro. E também, ó, no primeiro link da descrição, eu vou deixar um mini curso 100% gratuito de adestramento para te ajudar a resolver todos os problemas que você está passando com o seu cachorro. Não esquece de baixar esse mini curso. É só você clicar no primeiro link aqui da descrição, você colocar os seus dados, você vai estar recebendo esse mini curso por e-mail. E agora sim, vamos para o vídeo. Vou chamar a Lilica mais uma vez aqui e vamos iniciar a obediência. Então, gente, como eu falei para vocês, a obediência básica é muito importante para estabelecer uma relação de respeito com os cães, né? E o primeiro comando que a gente ensina para o cachorro quando a gente está iniciando a obediência é o comando senta, né? Por quê? Lilica já está até sentado aqui. É um comando que a gente usa para a gente começar a interagir com os cães de uma maneira melhor, para ele ficar menos ansioso, receber as visitas, né? O comando senta é muito importante. É o primeiro que a gente ensina. Ó, então como é que eu vou fazer? Eu vou fazer ela dar uma andada aqui. Vem cá, vem. Ó, vou jogar para cima da cabeça dela, ela olha para cima, senta. Aí eu vou lá e pago ela um pouquinho. Vou fazer de novo. Então, vem. Eu fiz ela levantar, vou jogar para cima na cabeça, senta. Ó, sentou, olhou para cima, ela ganha. Então, eu vou fazendo esse movimento aqui, né? Vou subindo a mão. Quando ela olha para cima, instintivamente ela acaba sentando e eu vou bonificando, já vou associando com o comando senta, beleza? Esse comando senta é muito importante para você conseguir prosseguir para os próximos comandos. Um segundo comando que a gente treina e que também é super importante é o comando deita, né? O comando deita que eu vou tentar fazer com ela aqui. Ela fica um pouco insegura com o toque ainda, né? Para quem não sabe, ela é uma cachorra que eu resgatei há pouco tempo, não sei qual é o passado dela, não sei se ela apanhou. Com certeza ela tinha um dono que quando encontrei ela estava inclusive de coleira, né? Mas é uma cachorra que a gente não sabe pelo que ela passou. E a gente tem que fazer o treino de uma forma mais gradativa, né? Porque o comando deita, como é que a gente faz? Ó, senta. Eu vou colocar minha mão em forma de concha, com petisco, com uma coisa atrativa para ela, né? Eu vou começar a induzir ela a deitar. Mas para eu induzir ela a deitar, eu tenho que colocar a mão no dorso dela e ajudando ela a deitar para ela entender o movimento. Mas como ela não confia muito no meu toque, ela fica muito enrijecida. Vamos lá, vou tentar fazer para mostrar para vocês. Senta. Ó, então, coloca a minha mão aqui em forma de concha, eu vou colocando no meio das patas dianteiras. Ó, viu que ela, só de eu colocar a mão no dorso dela, já fica muito atenta aqui, não tem problema nenhum. A gente vai dessensibilizando aos pouquinhos. Então, de novo. Deita, ó, ela já se afasta de mim. Tem com alguns comandos, né, principalmente esse deita, com cães que são muito sensíveis, a gente tem que trabalhar essa dessensibilização. Sempre que eu coloco aqui a mão nela, eu associo de forma positiva, né? Eu vou trabalhando esse comando senta também. E conforme a gente for fazendo, o cachorro ele vai aceitando, né? Então, de novo. Deita. Tá? Tá caminhando, tá caminhando. Tá? Ela tá bem enrijecida aqui, mas não tem problema, né? Então é um comando que a gente tem que ir treinando todo dia pra gente ir desenvolvendo até o cachorro entender o movimento, beleza? Um outro comando que a gente ensina pro cachorro também, né? Pra ele ter uma referência, pro cachorro não ficar sendo invasivo comigo, subindo na mesa quando eu tô comendo, não ficar subindo no sofá. Pro cachorro, inclusive, ter uma referência quando você ou alguém na família chegar em casa pra ele não ficar em cima da pessoa, é o comando place. O comando place é muito importante pra você dar essa referência pro cachorro entender onde ele tem que ficar.
E como é que a gente treina? Você pode usar uma caminha do seu cachorro, no caso eu peguei esse tatamezinho aqui, né? E eu vou começar a pagar ela, vou bonificar ela sempre quando ela chegar no place. Place, hein? Ó, chegou no place, eu vou fazer um senta e ela ganha. Então, treinar esse place é muito importante. Vou tirar ela aqui do place, rapidinho para mostrar para vocês de novo. Ó, então, place. Levo ela pro place, vou lá, só quando ela sobe que ela ganha, né? Então, faço algumas vezes isso para ela entendendo que essa é a melhor referência da casa. E a partir desse place que a gente começa a desenvolver outros comandos de obediência básica, principalmente o comando fica, né? Para quem não sabe, o comando fica é um comando que a gente impõe limites em relação a alguma coisa que eu quero que o cachorro fique, né? Fique paradinho, não quero que ele saia pela porta, eu não quero que ele entre dentro de um quarto, então a gente começa a ensinar esse comando fica, né? Como é que a gente faz esse comando, né? Eu vou fazer um gesto de impedimento para ela, vou colocar o petisco, o atrativo para ela aqui escondido no meu peito, né? Vou lá, vou dar um passinho para trás. Fica. Dou um passinho para trás, se ela ficar bonitinha, eu volto e pum, bonifico, né? Eu dou o que ela gosta. E caso ela ande, ah, Bernardo, o cachorro andou, ele não ficou parado, a gente recomeça, tá? Não dê atenção pro seu cachorro, não bonifique errado se ele andar, porque você não vai estar tá marcando o comportamento correto, beleza? Lequinha, vem cá. Vê que ela tem uma desatenção no place, na hora do treino aqui, porque ela tá começando a treinar agora, né? Mas conforme a gente for treinando esse place, place. E esse comando fica, ela vai aprendendo também permanência, né? Permanência de continuar no place mais tempo. Né? E aí, o que que a gente começa a fazer? Vou começar a dar mais passos para trás. Fica, eu dou dois passinhos para trás. Ficou paradinha, eu volto e bonifico. Muito bom. Depois que eu começo a treinar mais vezes com ela, o que que eu vou começar a fazer? Eu vou começar a introduzir estímulos. No caso, para esse comando fica, um estímulo que a gente faz é usar a porta, porque eu quero que ela continue dentro de casa quando essa porta abrir. Né? Então, já vou começar a fazer o comando com ela. Liga, fica. Fica, ó, ficou paradinha em cima do place, respeitou o comando, eu volto e eu bonifico, né? Então é muito importante que você faça isso de forma gradativa, né? Que você comece fazendo dentro de casa, com um passinho, depois dá dois, depois dá alguns, né? Porque assim a gente vai desenvolvendo esse comando, essa obediência básica no cachorro, beleza? E além do fica, a gente também ensina o comando aqui, né? O comando aqui, para quem não sabe, é um comando que a gente faz para o cachorro vir até mim, né? O comando aqui, o comando vem, né? Como as pessoas preferem chamar. E nesse comando, como é que a gente começa a ensinar para o cachorro, né? O cachorro vira também. O cachorro não sabe o que querem dizer essas palavras, né? Eles respondem à nossa leitura corporal. E se eu estou em pé, né? Dando exemplo do fica, fazendo esse gesto de impedimento, eu estou numa postura impeditiva, né? Que eu não quero que ele se aproxime, para ele ficar parado. Mas se eu abaixar, se eu ficar na mesma altura do cachorro, aqui vem, aqui vem. Ó, fiquei na mesma altura dela, ela viu que o petisquinho também veio e aí ela ganha, né? Então eu começo a me comunicar com ela de uma forma diferente, ensinando para ela que quando ela vem até mim, ela ganha, né? Quando eu abaixo, ela ganha. E aí, a partir do momento que ela entende, né, essa palavra, esse gesto também do eu abaixando, eu começo a fazer de uma forma mais discreta para ela, né? No caso aqui, eu vou começar a abaixar cada vez menos. Ó, lica aqui, ó, vou abaixar um pouquinho, mas nem tanto, né? E aí, ó, ela veio também. Posso até fazer um senta, senta. Muito bom, e aí eu bonifico ela. Então, a gente vai evoluindo na obediência até que vai chegar um momento que o seu gesto vai ficar uma coisa bem discreta, né? E aí ela vai responder somente pela palavra. E também, gente, o que é muito importante é você não usar petisco para sempre, não ficar usando o tempo todo. A gente usa o petisco, a gente usa a comida no primeiro momento para o cachorro começar a se motivar, né, a treinar. Mas a partir do momento que o cachorro já sabe os comandos, ela, como já praticamente já sabe os comandos, eu já estou começando a treinar ela sem petisco também, já vou mostrar para vocês. Mas é importante que você faça esse desmame para o cachorro não ficar dependente de petisco. Place. Senta. Muito bom, filha. Aí eu posso só fazer um carinho, não preciso ficar dando comida sempre, né? Porque o cachorro, o que que acontece, né? A grande maioria das vezes, ele fica olhando para sua mão para saber se tem petisco. Se não tiver petisco, ele não faz. Então não é esse tipo de vínculo que eu gosto de construir com o cachorro. Eu gosto de construir um vínculo com o cachorro para ele me obedecer, para me agradar, né? Para ele também se agradar. Porque o cachorro, ele é muito automotivado a nos agradar. E conforme ele for entendendo que isso fortalece o nosso vínculo, ele vai me obedecendo em todas as situações. Vem, place. Senta. Muito bom, né? Isso daqui, galera, que eu tô mostrando pra vocês é dois, três treinos que eu fiz com ela, tá? Primeiro dia que ela chegou, que fiz um treino rápido. Segundo dia também. Esse daqui é o terceiro treino que eu tô fazendo aqui, filmando pra vocês. E que não é difícil de construir, né? Você tem que treinar todo dia um pouquinho, 15 minutos por dia, né? E aí você vai desenvolvendo esses comandos no seu cachorro, beleza? O comando deita é um comando que eu tenho que dar um pouquinho mais de ênfase. E tem um outro comando também que a gente usa, que é o comando não, né? Como é que a gente faz esse comando não? Eu vou pegar alguma coisa que ela gosta, pode ser. É um osso, um objeto, eu vou pegar um pouquinho de ração. E aí, como é que eu vou fazer? Eu vou colocar no chão, eu vou, antes de colocar no chão, eu vou falar a palavra não para ela.
Né? Caso ela tente pegar, eu vou embarrear ela. Se ela não tentar pegar, eu vou bonificar por ela ter respeitado o meu não, né? A palavra não. Então, eu vou fazer aqui com ela. Senta. Lilica, não. Não. Ó, se ela tentar pegar, eu vou testá-la aqui. Não. Muito bom, Lilica. Ó, não tentou pegar, não foi em cima, ela respeitou, ela ganha, né? Vou fazer de novo aqui. Peguei um pouquinho da ração. Não. Muito bom, Lilica. Muito bom. Caso ela tentasse pegar, o que eu ia fazer? Eu ia embarrear ela, né? Eu ia ficar embarrear. Eu ia ficar. Não. Eu ia embarrear ela até ela desistir, né? Até ela sentar ou ela parar de tentar pegar. Não. Muito bom. Mas essa é a resposta que eu quero. Eu quero que quando ela escute essa palavra, ela tem essa resposta ou de parar de fazer o que ela está fazendo, ou se afastar. Porque aí sim que eu vou ver que ela está entendendo o que essa palavra quer dizer, né? Que ela está respondendo bem essa palavra. Não. Muito bom, Lelequinha. Muito bom, né? Então, é isso. Então, a gente vai treinando algumas vezes também esse comando não e o cachorro vai respondendo. E aí você pode usar esse comando de obediência básica, por exemplo, quando o seu cachorro estiver querendo brincar de te morder. Se o cachorro está brincando de te morder o tempo todo, ele até tem brinquedo para ele pegar, mas ele está ali querendo interagir mordendo com você, você vai falar o um não para ele. Aí o cachorro não parou, ele está continuando te mordendo. Não parou, você vai pegar ele, você vai colocar ele em outro ambiente, você vai inviabilizar a convivência para mostrar que assim não vai conseguir interagir com você. E a partir daí que você começa a mostrar para o seu cachorro que o não tem força, porque ele perde uma coisa que ele valoriza muito mediante como ele se comporta. E galera, esses dias que a Lilica tá aqui, eu tô gravando muito conteúdo pro meu treinamento completo Cão Bem Resolvido. Para quem não sabe, é um treinamento onde eu mostro na prática todo o passo a passo que você tem que seguir para você conseguir educar o seu cachorro da forma correta, mesmo se ele for adulto, né? Na mesma idade da Lilica, ou até mesmo mais velho, cachorro filhote também, serve para qualquer tipo de cachorro. Eu tô gravando conteúdos com ela lá dentro do treinamento sobre socialização dela com os meus cães, xixi, cocô, né? Dela dormir a noite toda sozinha em outro ambiente. Então tem vários conteúdos lá que vão te ajudar muito, eu tenho certeza. E eu vou deixar o acesso do treinamento aqui na descrição também, né? É só você dar uma olhada na descrição, treinamento Cão Bem Resolvido. Vai te ajudar demais com o seu cachorro. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá tchau, Liquinha. Deixa nos comentários aqui se você tem alguma dúvida, tá? E é isso, galerinha. Tamo junto. É só o começo.